Olá pessoal, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Meu nome é Sara e hoje eu quero falar sobre um assunto que, dependendo do ponto de vista, ele pode ser um pouco polêmico, mas ele é reflexivo. É sobre a ligação entre o silêncio e a pobreza. Bem, eu não sei de onde você está me ouvindo, de que lugar do Brasil ou até do mundo, mas uma coisa é certa. Falando de Brasil, a gente mora em um país continental. Então, há vários lugares diferentes, apesar de falarmos o mesmo idioma, mas lugares que tem mais barulho, lugares que tem menos barulho, lugares mais violentos, lugares que possuem um certo nível de educação também mais uniforme, enfim. Mas aqui eu quero, por mais que eu saiba que é um pouco polêmico, mas eu quero que a gente pense um pouco. Onde você mora? Você gosta de onde você mora? Há silêncio onde você mora? O seu bairro tem silêncio? Ou o seu bairro tem barulho? O seu bairro tem festa à noite que incomoda os vizinhos, que incomoda toda uma rua? Bem, eu sou o tipo de pessoa que eu tenho um certo probleminha com silêncio. Se você voltar aqui, acho que o último vídeo, eu falo sobre uma certa fobia que eu tenho, que é de estar no meio de multidões. Então, eu estando no meio de multidão, com som alto, isso realmente me deixa extremamente nervosa. E você pode questionar, Sara, mas o que o silêncio tem a ver com a pobreza? Infelizmente, se a gente for fazer uma análise, um olhar sociológico, principalmente sobre o nosso país, a gente vai perceber que lugares onde a pessoa não respeita o próximo, respeita o espaço do outro, em termos de som, por exemplo, são lugares que a pobreza reina. E eu tenho certeza que a maioria dessas pessoas que moram nesses lugares onde existe som alto, né, onde não há um respeito em relação ao próximo, muitas dessas pessoas querem sair desses locais e ir para outros locais mais tranquilos. O que eu quero dizer? Eu quero dizer que eu não moro nesse tipo de local, né? Relativamente onde eu moro hoje, escuta só o som de cachorro dos vizinhos, por exemplo, mas eu não escuto sons alto, paredões, né? Não tem, né? Graças a Deus não tem aqui perto. Porém, eu pego muito ônibus, eu pego muita van, eu preciso pegar muita van. E aí tem também a questão do desrespeito em relação ao outro. Então, tem gente que coloca dentro de uma van, dentro de um carro, que tem várias pessoas que às vezes você só vai ver uma vez, que você não conhece e você não respeita. Então, você não respeita o espaço do outro. Você coloca a música que você quer, você liga a rádio, e às vezes é até uma música que o outro pode gostar. Mas eu não posso colocar. Por exemplo, se eu tô dentro de uma van e alguém liga uma música gospel, claro que eu vou gostar. Porém, o meu racional vai pensar o seguinte: é possível que alguém não esteja gostando. Não é porque eu gosto, se eu estou em ambiente público, em um espaço público, que eu tenho que desrespeitar, que eu tenho que invadir o espaço do outro. Infelizmente, em muitas partes do país, e essa parte onde eu vivo, existe ainda este tipo de desrespeito. E isso, infelizmente, o barulho atrapalha o nosso crescimento. Porque às vezes, até no silêncio, a gente não consegue, não se sente bem com o silêncio. Bom, eu comprei esse microfone, os cachorros estão gritando aqui, latindo perto. Eu não sei se vai estar atrapalhando ou não. Eu quero depois que vocês me comentem aqui, por favor. Mas, em termos de barulho intencional, ou seja, feito por outro ser humano, às vezes a gente está tão acostumado a estar dentro deste ambiente de barulho que aquilo limita o nosso crescimento. E quando a gente fica em silêncio, é estranho. E é necessário ficarmos em silêncio para que haja crescimento, para que haja autoconhecimento e que a gente possa comparar
se aquele ambiente ele nos limita ou não, se aquele ambiente é um ambiente que nos provoca crescimento ou não, ou se a gente se limita e se conforma estar naquele ambiente. Claro, a gente mora em um país muito desigual, né? Se a gente for comparar alguns países, principalmente asiáticos, por exemplo, dificilmente, pelo menos não que eu tenha ido ainda, né? Mas pelas minhas pesquisas, dificilmente a gente vai perceber em qualquer lugar dentro, né, no interior, mesmo em regiões interioranas asiáticas, alguém atrapalhar o próximo. Porque existe a questão de você saber o seu espaço. Aqui não. Claro que tem muita coisa boa no Brasil, e muita coisa da gente conseguir fazer amizade muito rápido, mas isso da gente fazer muita amizade, às vezes a gente invade. E há pessoas que gostam do silêncio. E claro que eu tô falando de um recorte aqui, como dentro de um ônibus, mas imagine, como no meu caso, como eu disse, imagine pessoas que moram em localidades que têm que ficar com som alto, que não pode sequer reclamar, sequer denunciar porque pode sofrer represália e que sequer tem perspectiva de futuro porque tudo é muito caro, tudo é muito difícil, porque às vezes paga aluguel ou às vezes tem sua casa, como é que vai sair daquele local. Então, o que eu quero que a gente reflita hoje é que a gente precisa sim respeitar o próximo, respeitar o espaço do outro e que o silêncio às vezes é libertador. E às vezes a gente precisa desse silêncio para olhar para o nosso ambiente e ter a certeza que a gente não pertence àquele ambiente. Ou estamos naquele ambiente momentaneamente, que ali é tempo de passagem para algo muito maior. Porque eu tenho certeza que se a gente sair de um bairro onde tem paredões de som, onde tem o desrespeito, ou às vezes até o som dos comércios é um som acima do que a lei municipal permite, né? Porque existe sim a lei, a lei que tem a quantidade de decibéis, né? E que às vezes aquela rua não permite. Onde eu trabalho, eu acho que não se respeita muito isso, né? Por isso que é difícil. Teve um vídeo aqui que alguém reclamou, Sara, realmente o som tá alto e é difícil gravar lá. Eu vou até tentar com esse microfone, mas enfim, não sei. Então que a gente possa pensar que mesmo que você hoje esteja em um ambiente que você não veja respeito, né, dos seus vizinhos, você é um ambiente com som alto, que você se sinta invadido, né, em sua privacidade em termos de som e você não consiga ficar em silêncio, tente de alguma forma, tente sair um pouquinho, tente começar a fazer, ficar no seu silêncio de alguma forma, mesmo que seja pouco, para que você saia deste ambiente. Porque, como eu falei, o silêncio